Salve, frigas e fringões, eu sou o seu Frigueta e hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo de divulgando canais. E bem, vamos direto logo pro assunto. Eu quero que vocês deixem um like e se inscrevam no meu canal pra não tá perdendo mais nenhum vídeo, que a gente tá chegando a 50 inscritos, beleza? Então vá pra ajudar, ok? Logo partindo aqui pro meu primeiro canal, Marcos 1P, eu quero que vocês vão lá e se inscrevam no canal dele. Por favor, para estar ajudando ele a chegar a 20 ou até 30 inscritos, beleza? Então, eu quero que vocês ajudem ele, por favor. Eu espero que vocês gostem do conteúdo dele. É bem maneirinho. Então, bora pro próximo canal, que é Papo Nada Cabeça. Vamos lá, galera. Que a noite aqui em casa tá uma merda, né, meu amigo? Beleza, vão lá e se inscrevam no canal deles, porque eles estão chegando a 10 inscritos. Por favor, vão lá e se inscrevam, porque é muito difícil estar gravando vídeo. É o canal secundário dos jogos nota 10, que é o Luiz, que ele grava com o pai dele e com a irmã dele, beleza? Então, vão lá e se inscrevam pra não estarem perdendo mais nenhum vídeo. E bom, em terceiro lugar, né, que é o último, vai estar o CO2 Gameplay, que é um dos canais do meu amigo Cauã. Vão lá e se inscrevam no canal dele pra não tá perdendo mais nenhum vídeo e ativem o sininho. Lá, né, vocês vão poder tá vendo vídeo de gameplays e tal. Só que ele não fala, ele só coloca música de fundo, beleza? Então, vão lá e se inscrevam. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa o like, se inscreve, valeu, falou, fui, tchau!